Fala, rapaziadinha, Linker na área, trazendo a premiação do Squad Battles pra vocês, cara. E dessa vez o negócio tá muito insano. A gente vai abrir uma conta top 16 do mundo, velho, e também uma conta top 13, tá? São os irmãos Matos, né? O Leão e o Leandro, se eu não me engano, esse é o nome aqui dos dois, manos, velho. Caraca, eu nunca abri uma premiação realmente do Squad Battles tão boa, velho. Vamos ver o que que a EA prepara aqui pra gente realmente. Eu quero até printar aqui essa tela, mano, pra fazer a thumb, porque eu confesso pra vocês que eu nunca vi nada assim, nem parecido, tá, velho? Realmente algo novo aqui pra gente. Vamos ver o que que dá de legal, tá? Já vamos pular aqui então, vamos ver os pacotes. É um pacote ultimate, cara. São 30 jogadores, os 30 raros, 87 mil moedas e dois pacotes de jogadores raros. O negócio é que hoje realmente promete, além da conta dele aqui, a gente vai abrir a do irmão dele. Vamos fazer a minha de outros amigos meus aqui também. Vamos diretamente aqui então para a loja, rapaziada. São somente 3 pacotinhos, tá? Hoje a gente tá aqui de camisa branca, né? Talvez até atrapalhe um pouquinho aqui, ó. É, pacote ouro raro de reserva. Tem até um pacote aqui de reserva. Vamos abrir pacote ouro de reserva, então. Mãos pro céu que hoje é o dia da mitada, cara. Vamos ver, vamos ver. Cadê? Parece que eu tô meio com sono. É ouro? Ué, ouro, né? Ouro é óbvio que é ouro. Esse pacote ouro raro. Vamos ver. Não é nada, rapaziada. Esse aqui é o pacote de reserva dele. É o Ramsey, tá? Meio bosta. Vê um caçador, pelo menos, tá? E o último pack, rapaziada, é o pacote Ultimate, é o melhor pacote do FIFA 21, tá? Já vem ali 3 Arnold de cara, já apertei no brilho e... cara, vai ser triste eu tirar uma coisa melhor em outras contas e não na dele, tá? Depois a gente vai pro do irmão dele, que é top 3 do mundo, rapaziada. Terceira brilhada, mão pro céu. Vamos ver, aqui não tem condição de não vir um lockout, tá? Pelo menos uma telinha, não é possível. Tem um negócio de 38, brilhante azul. Não é lockout, é o OTW, eu acho. Francês, lateral esquerdo. É o dinheiro, cara. É o dinheiro, cara. Mano, que pacote bosta, velho. Que pacote horroroso, velho. Vamos ver o que vem por trás do dinheiro. Por trás do dinheiro, velho. Oyarzabal. Meu Deus, que tanto de cara ruim, cara. Vê o Minaim, Hazard. E o resto todo mundo ruim, mano. Bora pra próxima conta, partiu. Rapaziada, vamos agora pra conta do Brenner, tá? Ele ficou Elite 1 aqui no Squad Battles. Ele domina, tá ligado? É quase pro play do Squad Battles. Vamos lá então aqui no pacote ouro de reserva, que é pra quem comprou versão Ultimate ou versão Champions, né? Que foi o nosso caso, que a gente compra a conta shareada aí já há bastante tempo. Vamos ver o que que vem na conta dele, se vem melhor do que a do outro mano lá, velho. Porque a do outro mano do top 16 foi ruim, hein? Vamos ver, pelo menos uma telinhazinha, Eizinha. Nada. Hoje tá nerfadinho, hein, cara. Vê o escudeiro. Nem pra ser o Yuri Bertich. Último na conta do Brenner, a gente vai pra conta do Thiago, velho. Negócio aqui tá azarado, velho. Não tá bom. Hoje não tá bom a premiação, tá? Na moral, nem top 16 do mundo tirou alguma coisa. É, Elite não vai tirar também, né, velho? Olha lá, vamos ver. Walkout, walkout, walkout. É agora. Walkout. Argentino. Foda-se, é o Messi. Não, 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 não. É o Messi, não. É o Di Maria. Ai, meu coração. Ai, meu coração. É o Di Maria. É o Di Maria. Quase, vê o bait do dia já aí, hein. Olha, jogando golfe. Tinha que ser o Bale, então, jogando golfe, né? Não era o Di Maria, não. Vamos pular a telinha aqui pra gente ver se por trás dele vem mais alguma coisa brindando aqui a nossa... Não vê nada, né, velho? Vê o Greenwood aqui, o Júnior e só isso. Conta do Thiago, partiu. Vamos lá, rapaziada, na conta do Thiago agora, Elite 1, tá? 2 mega pacote raro e 30 mil moedinhas. Vamos já de loucura mesmo aqui, ver se dá certo ou não, tirar alguma coisa na conta dele. Na conta do Brand já teve um bait, né? Mas é melhor que nada, tá, rapaziada? Aqui tem 3 packs, não faço a mínima ideia do porquê. Mas tem um pacote ouro raro de reserva também. Será que eu também vou ganhar isso, cara? Antigamente a EA não dava isso pra quem comprava em conta secundária, né? Mas acho que o Thiago comprou na conta dele, deve ser por isso. Vamos lá então, olha só, primeiro pack. Tá indo, e não é nada, beleza, não é nada. É melhor nem ganhar, né, velho? Tirou o Arnautovic, grande. 1,92 m. Rapaziada, estamos aqui agora na conta do Luizão, tá, velho? Ele é o nosso coach lá de gameplay. Vocês estão vendo essa bagaça desse vídeo aqui, velho? Você não entrou ainda nesse negócio, você tá de brincadeira, né?
Você tá ficando aí até prata no Squad Battles. Tem que ficar pelo menos Elite aqui, tá, rapaziada? Weekend League chegando. Não perde tempo. Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês, porque vocês são meu chegado do coração, tá? Então, quem quiser entrar lá, vídeo aula e tudo mais, do básico ao avançado, o link tá aí na descrição. Vamos abrir aqui, então, um pacote Ouro Premium Pack de jogador, velho. Apertei, mano. Tomara que não caia o SharePlay. Deus abençoe essa call. Vamos ver. Olha, rapaz, tá azul bonito. Diferente, diferente essa tela aí. Vamos ver se pelo menos na telinha. Olha lá, começou bem, ó. Começou bem. Gonçalo Guedes, é razoável. Vamos lá, mais um. Ouro Premium. Pacote Ouro Premium. Esse aqui, ele sempre deixa a desejar, tá? Ele sempre deixa a desejar isso aqui. Ele nunca é coisa boa isso aqui. Eu tô abrindo sim, desencarte de consciência mesmo. É melhor... Olha, rapaz! É italiano zagueiro. Deve ser o... Eu esqueci o nome do One. Bonucci, né? É, o Bonucci. É o Bonucci. Porque ele seria o walkout. Bonucci, tá bom. É. É o melhor. Tá vendo? O pior é o melhor. Vamos encerrar com chave de choro aqui, então, no Mega Pack. Podia vir um OTW aqui pra nós, pra sorrir ali. Tem a minha conta do top 3 do mundo depois dessa, hein? É agora ou nunca, velho. Vai aí. Ó, tá bonito. Não é walkout. Brilha lá a bordinha, então. Brilha o cantinho. Brilhou. Que é isso, cara? Que diabo é isso? É o Corona. Tá infectado. Infectou. Pegou. Vê o Corona. Mas que papa não ficar muito tempo, né, em contato. Vê o Ózio, Bakayoko, Hermoso. Aí, fez a zaga, o Hermoso e o outro Zé Traia lá. Bora pra minha conta agora, rapaziada. É, rapaziada, chegando na conta que interessa, né? Que é a minha. Joguei os 40 jogos e não dei conta de ficar Elite 1. Eu sou um bosta mesmo. Será que um dia eu vou vencer na vida? Vamos no pacote Ouro Premium de jogadores? Vamos lá, então. Ó, primeira brilhada... A segunda é a EA, olha pra mim, cara. EA, olha pra mim. Vamos. Segura. Segura o walkout. Pelo menos na telinha. Eu não tô nem exigindo demais, não, velho. Eu nem tô exigindo demais. Rapaz. Abriu bonito ali, hein? Olha lá, e não é nada. Poderosíssimo Vettino. Eu tenho certeza que não. Eu vou ter que fazer um bug aqui no meu, cara. Eu não aguento, não. Eu vou caçar 3 Haaland. Nem que demora de hoje pra segunda-feira. Enquanto não aparecer 3 Haaland aqui, eu não... 3 João Félix, olha só, já disse o que eu disse, vamos nos 3 João Félix. Se sair um cara que vale 10 mil coins aqui, já tá salvando meu dia já. Vamos na segunda brilhada mesmo pra não ficar grande mais o vídeo, mega pacotinho de leve. Vamos ver se pelo menos uma telinha aí, né, cara? Pelo menos uma telinha aízinha, vai, brilha. O walkout já não é, já bateu o desespero. Olha, brasileiro, telinha, zagueiro não. De novo você, Thiago Silva, mas tá bom, né? Já é melhor que nada. É um quase walkout, tá ligado? Por mais um, ele era o walkout. Mas por trás dele aqui, cara, a gente tá ligado que vai vir o Lorente e o Bale junto. Olha lá, ó. Vê o Oscar, passou perto, tem o mesmo nível de habilidade. O Jonathan Tai, vê o Lingard, o Ronaldinho da atualidade. Incrível. Rapaziada, pra finalizar aqui, então, vamos pregar mais uma conta aqui do Squad Battles, né? Dos irmãos Matos aí. Troquei ideia com eles aqui. Vamos ver se semana que vem, talvez a gente marque um co-opzinho aí, eu e eles. Pra tentar dar uma melhorada na minha qualificação aqui também, cara. Esse mano aqui ficou top 15, tá? Do Squad Battles, cara. Um ficou top 16 e o outro ficou top 15. Então vocês estão vendo aqui que o negócio tá bem embrasado. Os dois são realmente bem bons, né? É a mesma premiação do outro lá, rapaziada. Bora pra cima então, ver se a gente consegue tirar algo de legal aqui nos packs. Bora lá então, rapaziada. Começando aqui já então, vamos nesse pacote de jogadores raros, né? Já sem bug nem nada mesmo. Vamos ver se a gente consegue tirar alguma coisa de legal, mas o que aparenta realmente é que a EA puxou, né, cara? É que a EA nerfou, velho. Olha, no primeiro já não é o walkout, mano. Vamos ver, pelo menos telinha. Pelo menos telinha é o Onaná, né? É o Onaná. Ele não nega quem ele é. Vamos ver se por trás do Onaná vem alguém de legal, cara. Vamos skipar já, pro vídeo não ficar muito grande. E vamos ver se por trás do Onaná vem alguém de interessante, cara. Ninguém. Não, vem o João Félix aqui, ó. João Félix é carinho, tá? Acredito eu. Olha lá, ó. Deve estar umas 13, 12 mil coins. João Félix foi legal. Vamos para mais um então, tá? Parece que no dele veio um Akanji também, mas eu não cheguei a ver, tá, rapaziada? Vamos aqui então, pacote jogadores raros. Talvez até no meu ou de algum que a gente fez aqui tenha vindo um cara que vale uma grana. Mas a gente não repara muito nele por ser baixo overall, né, velho? Vamos ver então, ó. Brilha. Brilhou, belga. Atacante... Lukaku.
Lukaku interessante, tá? Bom jogador, esse cara deve ser bem bugadinho. Tem um link perfeito com o Nainggolan? Tem um link perfeito com o Nainggolan por ser da mesma liga, né? Nainggolan legal, cara. Vamos ver por trás do Lukaku aqui. Quem mais vem aqui? Se vem um cara legal. Ó, Maguire, Lallana, Wesley. É, realmente não vê mais nada, não. Bora pro último. Ó, rapaziada, só pra dar uma atualizada nos pacotes, tá? Eu já quero agradecendo vocês, a todo mundo que me acompanhou até aqui. Quero agradecer ao Brenner, ao Thiago, ao Luiz, aos irmãos Matos aqui também. É, e todo mundo que nos acompanhou até esse prezado momento aqui do vídeo, tá? Vão deixando nos comentários quem vocês tiraram aqui nos pacotes. O último é o Walkout. É o Walkout. Vamos ver quem vem. Italiano, Walkout, já chora, né? É o Verratti. É o Verratti. A gente fica agitado à toa, cara. Eu fico animado à toa, mano. É o Verratti, cara. Não tá valendo mais nada, velho. Vamos ver por trás do Verratti se vê alguém de legal, mano. Vamos ver por trás do Verratti se vê alguém de legal. Vamos lá, o Verratti. Verratti, cara, esse pack foi legal, cara. Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui. O NDD vale uma grana boa, tá? O NDD vale uma grana legal, ó. Deve valer umas 25 mil coins. O Sanches vale uma grana boa também, tá, rapaziada? Ó. O Sanches aqui custa também mais ou menos uns 40 mil coins, porque é um cara bugadão. Então, assim, pra ele valeu bastante a pena, né? Foi melhor do que o irmão dele. E ainda veio aqui um Ramsey, um Fabian, um Zavi. E basicamente foi isso, fechou? Vou ficando por aqui, então. Dash no Barcelona também, talvez já esteja caro. Quero agradecer a vocês mais uma vez. Tenham um excelente dia. Até o vídeo das 13 horas. Aquele abraço, tamo junto, é nóis. E eu fui. Tchau, when you're out on your own.